quê? Tô fritando um bacon com cebola. É? E vai virar o quê? Não sei ainda se eu vou botar uma farofa ali, porque o Chico não quer farofa. Eu? Então eu vou fazer uma coisa. É. Eu não quero nada, amor. Chico, eu não sou negacionista. Eu sou negacionista. É, nega. Nega. Ô, Chico. Negue. Você vai me ensinar a cozinhar? Então, cozinhar? Fazer um trem. Pois é, ele já não, fez mas tudo. Eu não sei. Ela, depois que ela sair da cozinha, a gente pode pensar alguma coisa. Eu quero alguma coisa que vem do mato. Vamos lá, então, catar. Vamos catar? Vamos lá no mato. Mas o que, que você já fez aqui? O que, que é esse esquema aqui? Isso aí é... uma ervilha. E tem a folha de bananeira ali? Folha de colônia. O que, que é isso? Colônia é um negócio para dar cheiro de... Rapaz! De louro. Mas que trem bom. E o outro é arroz. Arroz vermelho. Eita! Por quê? Arroz integral vermelho. Por que, que é vermelho? Ah, eu não sei. vamos lá ver se vamos lá, mano. Vai. Deixa eu guardar o violão certinho. Isso, guarda o violão aí que a dona do violão pode ser meio ciumenta dos instrumentos dela. Não sei se amanhã. Não, né? Ah, então pode deixar largado mesmo. Não, eu tô falando assim, fiz questão que tivesse na mão de todo mundo que gosta. Opa! Ah, é lá pra baixo? É aqui embaixo, é. Cuidado pra não escorregar aí. Vamos lá ver. A Kelly veio com nós, Kelly? Vou. Então, agora precisa abrir essa porta aqui porque quebrou. Puxa ela pra fora. Isso, pra trás, é. A horta do Chico Abeia. Isso aí é uma parte da horta. Por quê? Ô Chico, esse mato aqui. Que mato? Que roçou essa semana? Ah, então vou explicar pra você, começar a explicar, né? Bom, o Edilson, ele nasceu na roça, mas ele fugiu da roça com 12 anos. É. Então agora diz ele que quer aprender alguma coisa comigo, né? Ah, com quem mais, né? Não, com quem mais? Qualquer um que você vai encontrando, você vai perguntando. É, não, mas é o que eu tenho aqui agora. O que tem na mão, né? O que tem na mão. Não, você perguntou o que é esses montes aqui, né? Sim. Esses montes são o seguinte, isso aqui eu vou colocando esterco, resto de cozinha... e capim, porque depois ele vira um monte de composto, de terra compostada, que super fértil. E isso aqui murcha também, né? Isso dá uma murchada, é. Ah, vamos aqui embaixo, ó, que aqui você vai ver melhor como é que ele é feito o processo, ó lá. Tá vendo isso aqui, ó? Ah, isso, sim, o restinho isso da... aqui é resto de comida que a gente comeu ontem. Aqui eu vou colocando folhas mortas, tem esterco e tem capim. Depois ele murcha, fica baixinho, aí eu planto as minhas coisas aqui. E fica bem natural, né? É, fica até mais fácil, porque a terra já fica já pronta pra plantar, né? E o que, tem... que nós vamos fazer, Chico? Então, o que, que nós vamos fazer é o seguinte, cara, eu acho que a gente pode fazer uma salada. É? É. Vamos pegar alface, porque o alface vai ser o grosso dessa salada. Não trouxe faca? Não, mas não precisa de faca. O alface é o seguinte... Você vai colhendo as folhas maiores que estão por baixo. Eu vou deixar você fazer. Você corta elas, não puxa. Você tipo isso, dá uma... Porque depois elas vão rebrotando no meio e a gente vai comendo. Se você não achar ruim a coisa meio amarga, o alface ele dá uma amargada, né, com o tempo. Ah, é? Por quê? Porque é da natureza dele. É, se ele deixar crescer muito? É. Inclusive esse amargo, ele é bom, reputado para melhorar o sono. Sim, se a pessoa está muito ansiosa, tá muito, tem insônia, comer aquele leite que sai do tal do alface, já viu um leite? Sim, o leitinho já vi. Aquele leite lá é bom para melhorar o sono. É, e é uma comida leve também, né? Antes de comer tem que ser uma comida mais leve, né? Você pode fazer chá daquilo ou comer mesmo, né? Tá bom? Mais uma, é. Bom, agora eu vou mostrar as punk, né, que você quer saber, as coisas que é diferente, né? Punk é? Punk é, você sabe o que é punk? Não. Plantas alimentícias não convencionais. Aqui tem uma já, olha, aqui ó, nós vamos começar com essa que é mais... Pensei que eram umas plantas assim com calça comprida, larga, tipo punk, entendeu? Não, não tem nada a ver, né? Não. Isso aqui ó, você conhece o que é essa folha aqui, não? Mato. É mato, mas é que, isso aqui é... É como, pega na boca, pega na mão e experimenta na boca. Comer isso aqui, Chico? Pode comer. Você sabe o que é isso aí? Folha de batata doce. Então, isso aí você pode fazer refogado igual couve. Ou você pode... Você não pode ver verde que você come, né? Não, senhor. É assim. Não é assim não, senão eu passo mal. Já passei mal por causa disso. Não é assim não. Mas vai usar a folha? Não, hoje nós não vamos usar essa aqui. Nós vamos usar uma outra que tem aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho aqui.
Vamos ver onde que ela tá. Essa aqui, ó, tá vendo essa florzinha amarelinha? Isso aqui chama-se crepe do Japão. Você vai pegar as folhas mais novinhas dela, ó. Tá vendo? Isso aqui, ó. As menorzinhas. Colha elas. Pode colher até no caule lá embaixo. Só que tenta não misturar, porque depois vai colocando uma num canto, tudo num canto, Tá. As menor? As menor, porque as velhas, elas já tem mais fibra, entendeu? Fica, já não é tão gostoso de comer. Ai. Formiga. Também você vem de sandália havaiana na horta? É só uma mordidinha, não faz mal. Tem vitamina E na mordida. Vai falando tanto. Pode pegar mais. Como é que é o nome disso aqui mesmo? Já esqueci. Isso aí é crepe do Japão. E como que você plantou esse aqui? Eu não plantei isso aí. É natural? Isso aí é natural, Na verdade, eu pego semente da onde que eu vou achando na estrada e jogo aqui. Ela aí nasce, vai nascendo sozinha, sabe? Verdade, Chico. Agora você... Acho que tá bom já. Nós vamos misturar isso aí com serralha depois também. Tá bom. Tá. Agora... Eu quero que você venha aqui, ó. Eu não sei se você conhece esse coentro, esse tipo de coentro. Você conhece esse coentro? Vixe, isso daí é coentro? Pega lá e veja. Vamos lá. Olha lá. Aí, ó. Esse aí. Tá vendo? Cheira pra você ver. Caraca, isso é coentro. Ele é um tipo de coentro. Eu vou te dar uma muda pra você plantar na sua casa. Vou plantar sim. Tem gente que não gosta de coentro porque o cheiro é muito forte, né? E ele perde muito rápido também, né? O coentro, se deixar fora o geladeiro ou se não fizer na hora. Perde o cheiro, verdade, é isso. Nossa, mesmo. Mas eu nunca vi coentro assim. Olha que diferente. Então, pega aí umas folhas que nós vamos... Mas pega lá no, na base, lá embaixo, porque é a parte mais molinha que ele tem, sabe? Isso aí tem gente que chama de chicória, coentro indiano, coentro do norte, tem vários nomes. Certo? Nunca vi coentro assim. Primeira vez. Tá vendo agora então, né? Tá bom? Tá bom, só pra dar no tempero. Agora vamos ali pra cima? Por aqui? Não, vai por lá, por onde que... Mas o que que tem ali? Pode ser por aqui também, vai, vambora. Eu quero ver... aqui, ó. Vamos chegar aqui, ó. Essa aqui é uma serralha. Esse carinha, né? Esse carinha, Você vai colher bastante folhas dela que nós vamos fazer refogado junto com a crepe do Japão. Tá, pega no caule ali. Isso. Pega no caule e mistura com a crepe do Japão que vai fazer com ela. Aprender a fazer salada com Chico Abeia. Não, esse aí acho que não vai ser pra salada, nós vamos fazer refogado. A formiguinha tá pegando, né? Tá, mas faz parte. É grande essa? Agora já não, vai, né? Que eu já pode, cortei. Pode pegar, Depois se tiver muito dura, a gente vê lá na hora. Não, essa tá muito velha. Tem que ser as mais novas. Deixa mesmo. No meio ali da... Isso, na compostagem. Já tá aprendendo, né? Essa não, também? É só as que... Bem no meinho lá. Não pega as que de mais velha, porque elas são fibrosas, sabe? Não é legal. Vai acabar com o pezinho dessa aqui. Você tem que ver, se ela tiver amarela, pega só as do meinho, não tem problema. E tem mais aqui, ó. Tem mais nesse lugar aqui, tem também, ó. Olha o cheiro daquele bichinho fedido. Isso aí, é aquela percevejo, né? Aonde que tá ele? Aqui tem mais, ó. O percevejo. Não sei. Você deve tá ter amassado ele. Ele tá por aí, que o cheirinho dele já... Você deve ter amassado. Aqui tá cheio de formiguinha. Saiu inteiro, ó. Então, esse aí você pode levar de muda para sua casa. Vou deixar aqui. Porque para mim fazer essa receita em casa, eu vou ter que fazer a horta. Não, você pode plantar num vaso. Tem que plantar, esperar nascer. Mas é rápido isso. É, isso aí é tipo praga, sabe? Tá bom? Tá bom, vamos subir agora. Tem mais coisa aqui, só que nós não vamos mostrar, senão você vai confundir sua cabeça, viu? Vamos lá para cima, que eu acho que tem umas plantas que eu acho que é capaz de você curtir. Tem o que aqui embaixo? O que é aquilo ali? Aonde? Amarelinho. Aquilo lá é um chuchu que caiu ali. Tá. É chuchu que antigo já. Uma coisa boa tem também. Flor, tem flor que come? Tem flor, então é isso que eu vou levar você agora. Nós vamos comer flor? Vamos. Eita. Vamos lá, mas não é essa aí não.
Aqui nós vamos entrar nesse canteiro aqui, ó, das flores que come. Ah, você pode vir, vem por aqui. Essa flor vermelha come? Come. Vai lá, entra lá. Essa flor vermelha é um tipo de hibisco. Tá vendo? Você pode colher algumas. Assim? É assim, é. Vê se não parece um alface? Nunca comi flor. Então, mas não tem gosto de alface isso? Não tem gosto de nada. Tem gosto de nada, Chico. Já vi que você se perder no mato, você não passa fome. Não. Vai mas pegar então, a florzinha, então? Pega algumas flores, mas sem a parte verde. Pega. Bom, depois você tira, né, a parte verde. Tá. Não vou pegar muito ali, senão vai perder. Não, é pra enfeitar também isso aí, né? Senão vai perder a... Perder o quê? A boniteza da... Ah, verdade, é. Agora, tá bom? Dá a volta, tá? Dá a volta aqui, por aqui, não, por lá. Nós vamos chegar aqui, ó. Nessas uma aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui você vai pegar umas folhas e flores. É a tal da capuchinha. Eu quero que você experimente ela também. Pegar inteira? Pega inteira, é. Come pra você ver que gosto tem. Inteira, mas nossa, tão bonitinha, dá dó de comer. Que dó, onde? Uhum. Quando é uma galinha, você não tem dó, né? Não. Fica com dó da flor. Essa tem um gosto mais forte que a outra. Tem gosto de agrião. É. Você não quer experimentar, Kelly? Quero. Experimenta lá. Dá pra ela. Ou senão você pega aí. Aquela que tem maribondo. Você só vê se não tem bicho dentro. É, essa tem maribondo. Porque às vezes tem bicho dentro. Olha lá, fala que gosto tem. Negócio de flor mesmo. É, mas... Você já comeu flor antes? Eu acho que até tem gosto de agrião, de rúcula, não tem não? Será? Agrião, é. Rúcula é mais forte. Tem gosto de agrião. É mais forte. Pode pegar as folhas mais, também, as folhas mais novas também, mais novinhas. Não, vou pegar inteiro lá. Ó, tá bom? Tá bom, velho. Mas você não quer pegar a folha dela também? Ah, tá falando a folha. É. Qual que é a folha dela que eu não entendi ainda? Ah, a folha é essa redonda. Essa aqui? É, só que essa tá muito grande, você tem que pegar as pequenininhas. Ah, tá. Isso, pega as pequenininhas. Isso aqui você tá inventando agora, né? Só pode. Não, eu tô inventando não, isso eu aprendi com o tempo. Ah, tá. É um prato típico, você faz todo dia. Não, eu faço o que tá na minha cabeça. Ó, agora tem essa aqui também, ó. Levanta aí, ó. Esse aqui nós não vamos comer, tá vendo? Esse aqui chama... Eu não sei se é bico de princesa, brinco de princesa, alguma coisa assim. Parece um brinco mesmo. Parece um brinco, né? Então, só que isso aqui é legal, você abre ela e recheia com um patezinho e tal, mas nós não vamos fazer porque só tem uma. Tá. Dá dó de tirar. Será que tem mais? Ah, tem. Vamos colher manjericão? Vou botar aqui na salada. Isso aí é manjericão, cara. Manjericão é assim? É, colhe um galhão, quebra um galho dele. Isso. Esse, o menorzinho um pouco? Pode ser, não, maior, esse, maior eu acho até. Pega mais pra baixo. Vou pegar esse aqui, ó. Ah, isso aí não é nada. Ué? Não, é muito pouco. Pega um, aquele que você ia pegar era maior que esse. Aí. Mas na verdade o que usa aqui? Essa tudo. Folhinha? Ah, tudo. A flor pica, e a folha. Ele pica fininho e... É, você pode botar do jeito que tá as folhas, não precisa nem picar. Tá bom? Agora, vou mostrar aquela coisa que eu te mostrei na ervilha. Sabe a ervilha que tava lá em cima do... Ah, sim. Que eu falei que era casca de banana. É. Isso, é. Folha de banana. É essa daqui, ó. Essa uma aqui. O nome dela é Colônia. Isso aqui. Eu já vi em beirada de mato. É, então. Beirada de corgo. Então, mas você tá confundindo com o lírio do brejo. Eu acho que dá uma flor branca, não é? Esse aí dá uma flor meio amarela, e branca. Isso aqui você colocou pra quê? E vermelha. Isso aí eu coloquei pra dar cheiro de louro. Pega um pedaço da folha, rasga um pedaço da folha, pra você ver. E eu quero que a Kelly experimente também. Olha que cheiro bom. Nossa, tem cheiro de louro, né? Não tem um cheiro meio de louro? Isso aqui é pra experimentar? Não, eu só tô sentindo o cheiro. Não é pra experimentar, é pra cheirar. Ah, tá. Vai ser madrovar? Ah, cheirozinho mais suave. Mandrovar? Madrovar, taturana. Ah, tem um que tem esse cheiro mesmo. Um que dá na cheiro de laranjeira, não tem? Madrovar. Nunca viu falar assim, Chico? Madrovar? Mandrovar já. Vai usar? Não, porque já tá lá. Eu só queria mostrar pra você. Ah, tá. Bom. Era só isso. Bom, eu acho que você já aprendeu bastante coisa. Sim.
E agora vamos lá pra cozinha que nós vamos fazer uma salada. Você tem aqui cúrcuma? Tem. Como que é o pé? O pé parece gengibre, só que ele tá murcho agora. É, não tá? Não dá pra ver ele. Ah, entendi. Ele parece um pouco que gengibre. A gente vê aquele pozinho no mercado, mas aquele pozinho lá não... Não, aquele pozinho já é ele seco e triturado. Mas aquilo lá deve ser tinta. Não sei, não precisa ser tinta. Porque ele fica muito amarelo, eu uso no arroz aquilo lá. Eu gosto de usar junto com arroz. Ele é tinta, mas ele é remédio também, cara. É, vamos ali que eu tenho na pia... Eu tenho as raízes que eu colhi outro dia mesmo. Vamos ver. Na pia. Na pia, é. Foi bom você lembrar que eu ia esquecer, viu? Aqui, ó, eu colhi várias raízes dele. Aqui? Nessa pia, é. Aqui, ó. Levanta isso aí pra você ver. Ah, tá. E ele parece gengibre parece mesmo. Parece gengibre. Ele é da família do gengibre. Olha. Oi. Quanto, ó. Amarelinho. É. Mas isso aqui, Chico, tem que... fazer aquele pozinho? Não, você pode pegar, pica. Ó, pega um dedo desse, mas um dedo mole, isso é. Você pega esse dedo aí, nós vamos botar na salada ele também. Aí você vai comer ela. Esse aqui, né? É, isso aí, é. Vamos lá. Pera aí, deixa esse aí que tá bonito. Isso, deixa eu filmar um pouquinho aqui. Pronto. Vamos lá pra dentro, então? Vamos. Agora você vai querer botar a mão na massa, né? Uhum. Então tá bom. Vamos ver como vai ser feito isso, né? Vamos. Olha. Tá lindo. Quer aprender também, amor? Eu quero. Acho que eu já sei. Ah, mas então dá uma mão pra nós. Não, bota isso aí. Vai lavar tudo, né? É, vai lavar tudo. Deixa eu dar um negocinho pra você ir colocando. Isso, dá um negócio pra ele ir colocando. Tá, me fala, Chico. Ah, vamos lavar primeiro o alface. Tá, que tá lá embaixo de tudo, né? Não, então lava outro. Você lava aqui e coloca ali. Tá. Então lava outro, se você quiser. Esse aqui eu vou plantar em casa? É, esse aí você deixa aí. Depois eu pego mais pra você. Tá. O que eu gostei foi esse aqui, ó. Desse coentro, né? Eu quero esse carinha aqui. Tá, então vai lavando que depois a gente vai... Você sabe que depois muita gente vai querer fazer a mesma coisa, né? Eu sei, é por isso que eu tô fazendo vídeo, é pra as pessoas aprenderem mesmo. Eu tô tendo o privilégio hoje, né? Você tá. Tô vendo. De aprender direto da horta e da cozinha do Chico Abeia. Cozinha do Chico. Eu lembro de um vídeo que você fez, Chico. É. Fazendo receita com broto de bambu. É. É broto de bambu? É broto de bambu, é. O que você fez mesmo? Ah, eu não sei se eu fiz algum prato com ele, mas eu lembro que eu preparei ele, né? Refogado lá. Pode ir colocando tudo junto, né? Então, é melhor não. Não? Então tem que ter mais... Por exemplo, é... Por isso que eu queria tirar o alface primeiro. Que é maior, né? Porque o alface é grande, né? Eu ponho aqui esse aqui, né? Tem. Aí vai deixando em cima daquela mesa ali atrás, não, ó. Não, não, não. Deixa ali no aparador ali atrás. Aqui? Isso, é. Deixa eu pôr essa cúrcuma ali. Essa cúrcuma você pode botar junto com o coentro lá. Uhum. Também você... tem... É chamado de açafrão, né? É, aqui no Brasil a turma chama de açafrão. Só que açafrão é uma outra coisa. Só é? Por causa da cor, eles chamam. Ah, é, do é mesmo diferente, nome. Então? Tem um açafrão tem mesmo. Tem um açafrão que é uma parte da flor. Esse pedacinho tira? Tira, é. Ah, agora gostei. Ó, o pedacinho que tá mais estragadinho, tira. Esse baldinho é que vai lá depois, né? Isso, é. O baldinho é pra levar na horta fazer compostagem. E aqui, ó. Então, as partes que tá meio pretinha assim, pode tirar. Quer dizer que já estragou, já. Joga fora. Peguei não... bastante desse, hein? É, mas é que esse aí não vai fazer refogado, então ele murcha, entendeu? E esse aí você pode misturar com aquela primeira que a gente colheu das florzinhas amarelinhas, que nós vamos fazer tudo junto, refogado. Tô ruim pra lavar, né? Ruim? Você tá falando é lerdo? É. Não, você tá lavando a sua velocidade, eu que tenho que ter paciência aqui, bicho. É nada, Chico, você... Eu sou mil por hora. Você é muito hiperativo. Eu sou, verdade. Vou mostrar aqui, isso aqui é a serralha. Ó, essa folhinha é diferente, né? Deixa eu ver. Essa aí já é a crepe do Japão, mas tudo bem que nós vamos fazer todo mundo refogadinho. Pode junto, Lito. Pode junto, é. Nós vamos fazer tudo aqui. Pode passar pra cá já? Pode. Tem mais essas poinhas.
A gente já tá lutando aí. Vou entrevistar a Kelly. Ô Kelly, você cozinha na sua casa? Quem que faz comida pra você? Eu cozinho, mas é bem pouco pra mim mesma, né? Só eu que faço. É isso. Pouca quantidade, mas você cozinha todo dia? Não. Não? Tipo, em três dias. E aí que você come? O que que você come? Eu normalmente como mais ovo. Não como muita carne, não. É comida ovo, super rápida de fazer. Super rápida. É omelete, ovo cozido, ovo frito. Tudo eu faço tudo com ovo. É ótimo pra saúde o ovo. É. É mesmo, é um super alimento. Ovo de verdade, né? De galinha feliz, criada solta, né? Sem Espero ração. Espero que seja, porque eu compro em grande quantidade, né? Mas que você compra onde? Lá no meu bairro mesmo. Do produtor? É, do produtor. Tem uma loja que vende só ovo lá, do produtor mesmo. Mas é ovo caipira? Gostaria que fosse. Ah, mas então, não. É isso que eu tô falando. Não, é ovo branco. Não é ovo caipira. Ovo branco deve vir com todos os remedinhos que a galinha toma. É verdade, come, tem viu? Que mudar pra ovo caipira, eu já pensei nisso. Então lembre disso. Lembro, vou deixar, verdade. Tá bom. Tô lavando as florzinhas, Chico. As florzinhas, vamos botar separado. As flores vai ser no... Vai ser o acabamento? Isso, o acabamento. Quando tiver acabando, coloca a flor. Essa água vem direto da mina, Chico? Não, ela tem uma caixa aqui em cima, ainda mas bem. É da mina. É da mina, mas passa por uma caixa antes. Tá, agora usa alface. Usa alface. Usa alface todo dia. Essa aguinha sai pouca aí, porque essa torneira é de apartamento, que tem, precisa de coluna d'água muito grande, forte, sabe? Grande, alta. Eu acho que tá bom. É, esse menino aí, ele... Muito tranquilo. Já pra lavar verdura tá bom. Eu acho que pra lavar louça fica ruim. Mas daí sabe o que eu faço pra lavar? Louça. Eu ensaboo tudo e vou deixando ela embaixo. Então a água já vai caindo no... Pronto, agora nós precisamos achar um lugar pra colocar a salada. Aqui. Não, aí não. Muito feio. Muito grande isso aí. Tem que ser um de vidro ali. Ah, esse aqui tá bonito, ó, a cadeira no rumo. Mas, ó, não, antes de terminar, nós vamos te mostrar mais uma planta. Mais uma coisa que você pode usar na coisa. É isso aqui, ó. Você vai olhar e você vai dizer pra mim, o que é? O que é? Mamão. É. Pega o mamão aí. Pega o mamão? É. Esse aqui. Pega com uma mão. Pega o mamão com uma mão. E com a outra você lava. Tá. E você vai tirar a parte da carne dele, né? A gente vai usar a parte da carne. Vou tirar a casca. Vai tirar a casca e as sementes, tá? Vou usar tudo isso aqui ou só metade? Pode usar tudo. Pode ser interessante usar tudo. Tem uma faca. Não, essa é boa. Eu acho que essa é a melhor que tem, eu acho, viu? Assim? Acho que você nunca comeu mamão assim, né? Não. A cúrcuma. Ah, faltou a cúrcuma, né? Pode falar alto, amor. Porque aí, escuta, o que você falou pra ela? Eu falei que essa cúrcuma... Peraí, então deixa eu mostrar a sua cara, vai. Essa cúrcuma daqui, ó, a gente pode ou cortar uns pedaços fininhos ou ralar no ralador, num ralo mais grossinho assim, pôr no óleo de coco, quando for tomar sol, e passa no corpo. O óleo de coco é bom e ela também. Dá uma você faz isso? Eu faço. Ah, por isso você tem essa cor? Eu faço com ela, faço com urucum. Ah. Urucum também. Só não dá pra fazer com as farinhas, sabe? O que é urucum? Urucum é colorau. Não tem um aqui? Tem, aqui acho que é. Tem. É? Ó. Esse aí é. Tá vendo essa sementinha? Deixa eu ver também, mano. Você coloca no óleo de coco. Ah, isso daí fica vermelho. Fica. É, os índios usam pra fazer. Isso eu já vi. Atingir o rosto, né? Atingir o corpo. Também é um bronzeador maravilhoso, natural. Então, deixa eu explicar essa história do mamão. Se ele tivesse verde... A gente tinha que refogar ele. Tira isso também. Se ele tivesse verde, precisava refogar. Mas como ele tá de vez assim, nós vamos só ralar. Ah, vai ralar esse carinha aqui? Vai ralar e você vai ver que gosto que vai dar na salada. E a semente? Semente tira. Ah, tá. Tem que tirar a semente. Tira com uma colher, que eu acho que... Porque senão vai ser ruim pra você. Acho melhor ralar um pouco para tirar o resto. Isso, aí eu pensei também. Ok? Bom, agora você pega no ralador ali. Eu acho que vai ter que ser o ralador do mais grosso. Cadê o ralador? Tá aqui, ó. Aqui, ó. Rala já aqui, ó. Em cima do... Dentro da coisa, ó. No mais desse aqui? Esse aqui, ó. Ah, tá. É, pra
Sim, tem que mostrar, né? Ó. Vê se tá, se tá saindo. Tá, né? Tá. Tá saindo, legal. Cuidado esse. Só com o seu dedo, viu? Tá parecendo... Cenoura. Cenoura. Então, agora eu quero que você coma ele. É, cuidado que você é bem afiado, viu, cara? Ô, ô, Kelly, vem comer aqui pra você ver. Alimenta. Uma mão assim? É. Pode, pode pegar com a mão mesmo. Qualquer um? Qualquer um, né? Vou pegar aqui um pouquinho. Não, um? Ela pega um. Pega um punhado. É. Não, tá gostoso uma mão. Não é gostoso? Muito bom. Então, vai ser usado na salada? Isso já vai ser a base da salada. Bom. É. Se fosse mamão verde, você tinha que dar uma refogadinha nele. Mamão verde faz, faz doce. Por que refogar? Porque ele é amargo e tem um negócio que é meio cálcico, sabe? Então você precisa dar uma... Na verdade, passar uma água quente e jogar fora. Vai de ladinho agora, senão você vai machucar sua mão. Dá uma viradinha. É, tá bom, tá bom. Não, tá acabando? Tá. Não, mas tá bom, já, senão você vai ralar seu dedo. Vai ralar seu dedo, nós vamos comer. Vai entrar sangue. Um tempero de sangue. Tira essa bolinha. Então, isso aí é a base da salada agora. Peraí. Ah, olha, ele caprichoso, hein? Tem que limpar, né, Chico? Tá limpando aí. Isso aí eu faço só depois que eu termino de cozinhar. Eu gosto de cozinhar e limpando. É, né? É. Eu também. Porque eu divido aluguel, né, com mais duas pessoas. Aí cada um tem que cuidar do seu. Porque... É, porque se vê, se não deixa pro próximo, né? É, não. Aí começa a virar bagunça. Ô, você tá bom pra casar já, Gilson. Será que dá bom, hein? Tá bom de limpar a pia, prato. Tá aprendendo a cozinhar. Sabe tocar. Gosto de cozinhar, hein? É a cigarra e a formiga numa personagem só. Leão é... Ah, você, você é leonino? É, leonino é um espírito muito companheiro, né? Bem leal. É, você leu isso onde? Ah, nessas internet da vida aí, mas eu falo por mim. Você fala por experiência própria, né? É, falo por mim mesmo. Legal. Como vai se chamar esse... esse vídeo? Salada do aprendiz. Salada do aprendiz? É. Esse vai ser o nome? É, não sei se perguntou. Eu... Salada do abelha? É, porque tem flor, né? Realmente. Pronto. Ok. Beleza. Tá. Então agora nós vamos pra cá. Agora você pega uma colher pra ajeitar isso aí, ou senão com a mão mesmo. Se a sua mão já tá limpa, né? Vou pegar a colher. É. Tá. Deixar ele forrado? É, não, na verdade agora o que, que eu sugiro que você faça? Que você pegue umas folhas de alface e rasgue aí em cima. Com a mão mesmo. Com a mão mesmo, é. Eu acho gostoso sem, coisa sem, rasgada. Sem usar faca, né? Sem usar metal, é. É, faca por acaso tira alguma... Ah, tem gente que acha que o metal não é legal quando você tá lidando com alimento. Tá, menorzinho ou desse tamanho tá bom? Eu... É. Tá bom desse tamanho. Tá. É que eu já enrolaria, ele já rasgaria. Ah, tá, de monte, né? De monte, mas tudo bem, você tá fazendo assim ao seu jeito. É importante respeitar o jeito dos outros, né? É, na loteria a gente usa bastante paciência. Na loteria, não é loteria, gente, é luteria, é confecção de instrumentos de corda, é isso? É, instrumentos musicais. Musicais? Qualquer um? É, qualquer um, instrumento de sopro. Ah, é? A parte dos flexionados, os flexionados são violino, violoncelo, viola clássica. Eu pensava que luteria era só os de corda. Não, esses são os dedilhados, né? Dedilhados são cavaquinho, bandolim, violão, viola caipira. E tem os de sopro, né? Que é luteria também? É luteria também. Ah, olha só. Tipo sax, trompete... Sim. Também é loteria. Vai ser tudo isso daqui? Não, acho que é muito. Tá. Você quer uma vasilha? Não, mas é porque isso é só pra demonstração. Deixa, deixa. O talinho também? É, o talinho é delicioso, gente. Eu tô virando abelha. Você tá virando cabra, coelho. Não é abelha, não. Abelha só vai no néctar. Abelha Chico, eu tô falando. Ah, tá. Depois nós vamos botar aí as folhas do manjericão. Inteiro. Vai vendo tanto. Tá bom aí, tá bom. É. Tá bom? Isso é demonstração, depois a gente faz mais se precisar pro almoço. Agora você vai pegar aquelas folhas de manjericão ali e vai destacar do caule
E jogar ela inteira aí dentro. Sim. É. As folhinhas. Isso, é. Cheirinho bom, hein? Tem mais lá, né? Nas outras tem mais. Eu também fico. E esse carinha? Então, eu gosto de pegar isso aqui e jogar aí dentro. Já fica instantâneo. Tá bom, agora já deu legal. Esse você joga fora, porque é muito fibrento. Tá. Agora você vai enfeitar com as flores, bicho. Tá. Falta cúrcuma ainda. E esse cara aqui? Esse coentro a gente vai fazer refogado depois. Ah, tá. Isso, enfeita com as flores, do jeito que você quiser. A cúrcuma é no refogado. Ó, peraí. Essa flor que você colocou agora, por último, esse hibisco, você tem que tirar essa parte verde. Ah, tá. Tem que tirar o verde. É. Por quê? Porque o verde é fibra, é duro. Normalmente essas flores, é bom dar uma olhada ver se não tem gente morando dentro. Você nunca chupou ela quando você era criança? Não. Que arrancava isso aqui e tem chupava. Um caldinho doce. Tem um melzinho. Tem. A gente ia pra escola e ia não sabia comer disso, o melzinho não. Dessa florzinha. Tem. Tirava o verdinho e comia. Mais uma. Essa deixa pro cabinho? Não. Pode deixar o cabinho pode deixar porque o cabinho ele é comestível também. O que mais que tem aí? Tem as folhas do. As folhas do. Da azedinha. Esse aqui. Da azedinha né? Não, da capuchinha. Daqui, ó. Deve estar aqui. Tem mais, então. Tem mais pica ela e joga aí dentro. Pica com a mão mesmo. Pode ser com a faca, eu estou falando com a mão porque. Não, vamos na mão. Quer a faca? Se nós se perder no mato, Chico, nós não vamos passar. Não vai ter faca, né? Não. Exatamente, é. Nós vamos comer um coco e vamos fazer essa lá na cambuquinha de coco. Cambuquinha. Escuta agora, o que eu ia falar? A Adriana lembrou, tem ali a cúrcuma. A cúrcuma, ou tem que ser com a faca. Ou você rala, ou corta uns pedacinhos. Você escolhe qual você quer. Vamos ser ralado, então. A gente não tem aquele mini ralador? Vou usar a unha. Aqui, também. Eu não lembro, acho que não. Não, né? Acho que é na casa da Alexandrina que eu lembro que tem. Peraí, tem que descascar? Peraí. Não precisa descascar. Se ele estiver bem lavado, a casca contém mais propriedade do que o interior. Tanto no gengibre quanto na cúrcuma. Tem esse aqui, vai dar na mesma? Não, vamos porque... nesse aqui, ó. Eu vou fazer nesse daqui que é médio. Isso, faz nesse pequenininho aí. Isso aí. Peraí, deixa eu. Ah, bonitinho. Vai ficar bonito com isso aí. Você pode passar com a mão pra tirar isso aí, viu? Não, é pra não cortar a mão. Ah, sua mão é importante, sua mão não pode ter... Não, é só pra não ter pedaços de mão, né? Pedaços de mão. Eu pensei que era a mão do violonista, do violeiro. Olha como fica bonito, gente, ó. Olha que saladinha linda. Depois ainda vai ter mais coisa que nós vamos botar aí. Tá bom? Ou mais um pouco? Pode botar mais um pouco, rala mais um pouco. Ele tem um gosto forte, a cúrcuma não é um gosto muito suave, né? E ele predomina. E dá uma, Olha, cuidadoso, rapaz, hein? Vai ficar bom, hein? Vai. E agora, amor, tem uma coisa aí que é aquela, como que é, que a gente faz, que é o... Que a gente cozinha, que não é arroz, como é que chama aquilo mesmo? Quinoa. Tem quinoa pronta? Não tem. Não tem, eu né? Cheguei ontem, não deu tempo de fazer. Tá. Isso. Bom, agora eu vou passar a bola pra Adriana, que a Adriana vai finalizar a salada. Com? Com um ou com outro ou com os dois? O que você achar que é bom. Eu gosto dos dois. Deixa eu dar então, pra agora você vai finalizar a salada. Com o que você vai finalizar a salada? Com o trigo sarraceno torradinho, com o gergelim torradinho. Vamos explicar o que é trigo sarraceno. Isso tá parecendo comida de passarinho, assim. É uma semente. Então eu vou dar pra você provar. Isso. Eu já dei pra Kelly. Dá sua mãozinha. Pode comer. A mãozinha. Os aluninhos da Adriana. Você pode pôr na comida, no seu prato, arroz, feijão, quando for comer. É gostoso? E na salada fica gostoso. Salgadinho. E esse aqui, vem cá, Kelly. Esse aqui é o gergelim, também torradinho com azeite. Então, como é que você torra? Explica para as pessoas como é que você torra. Bota algum óleo, bota alguma bota coisa? Bota um pouquinho de azeite numa frigideira grande, né? Para ele poder espalhar. E aí coloco, geralmente, os saquinhos, meio quilo, esse geralmente. Esse tem um sabor um pouquinho mais forte. É o gergelim, né? É. Que faz óleo de gergelim.
E aí vou torrando ele. Você vai sentindo o cheirinho, vai mudando o cheirinho, vai ficando um cheirinho de torrado. E coloca um pouquinho de sal. Tá, Aí ok. depois deixa num pote. E eu não misturo. É, então. Podia até me deixar misturado, Não, mas eu é não melhor misturo. separado, é. E aí quando eu gosto muito de pôr na salada, põe uva passa na salada e coloco na salada, fica crocante e ele tem proteína. Então quem não come muita carne precisa e alimenta e é muito saboroso. Bom, então vamos explicar, né? E com o que que você aprendeu isso aí? Quadrica. Drica da. Quadrica na cozinha. Drica na cozinha, é. Quando você faz isso aí, tem um cuidado especial. Na hora que você coloca no pote, tem que estar tá frio. Ah, Porque então. senão vai juntar umidade na tampa e vai estragar. É, se não tiver problema, se não for usar o fogão, você faz uma. A gente faz uma frigideira, eu faço de grandona assim, para ele ficar bem espalhadinho, né? E eu deixo ali aberto Aberto até isso. esfriar. Aí você escolhe um pote e coloca depois que é frio, totalmente frio. Senão, se Isso. você colocar ele quente, ele vai formar um monte de gotinha de vapor e vai Vai umedecer e mofar. vai mofar. É isso aí. A mesma coisa com gergelim, faz, deixa esfriar e aí coloca num Então, potinho. mas aí eu queria que o Edilson colocasse para ele sentir isso aí, como que Tá. é. Faz você. Daqui? Ele vai fazer daí ou Não, daqui? põe. Então tá. Usa esse aqui pra esse aqui. Que tanto cheio isso aqui? Ah, eu faz o que você achar que é. Faz assim, ó, vai polvilhando, Espalha. sabe? Isso, vai espalhando. Pode colocar mais, viu? Porque é É, eu acho gostoso. que umas 10 colheres isso aí é bom. 10? É, porque pega uma grande já. 10? É, fica gostoso. Não é muito 10? Então, Então não. pega umas duas de sopa então. Pega com essa aqui então, é mais fácil, ó. É. Então, vamos Já aqui, foi, né? devagarzinho, ó. Então chega ali perto, isso mesmo, tá Ele é certo. paciencioso. Paciencioso, O tio. rapaz é Ele é artista, paciencioso. né? Ele é artista. Ou depois você vai tocar uma música pra essa salada, não vai? Ah, vamos. Agora põe o outro. Esse aqui, né? Isso. Esse é mais fortinho um pouco. Esse é Vou mais comer menos um fortinho. pouco. Fica uma delícia isso aí também. Pode pôr aumentando. Mesmo tanto. Um não vai atrapalhar o outro, não? Não, Não, eles se não. complementam. Não vai atrapalhar. Eu acho que deu, né? Deu. Então, agora, para completar, eu acho que cabe um pouco de azeite e sal, né, amor? O que que você acha? Vou dar pra ele. Eu não sei. Tem gente que gosta de limão ou vinagre. Eu acho que. Eu acho que não precisa. Não, eu não colocaria agora. Eu colocaria no prato. Cada pessoa põe no Cada um seu. põe no seu prato, né? É, porque você põe em toda a salada, se não come tudo, fica ruim depois da Ele salada. murcha, né? É. Então eu posso deixar Viu, aqui cada um Edilson, já põe o que você está querendo seu. aprender a cozinhar, se você temperar uma salada e sobrar a salada, ela vai murchar. Então é melhor não temperar a salada e a pessoa temperar no prato, Ah, que aí você sim. pode guardar Porque ela. o sal murcha. O sal murcha, exatamente. Então eu vou Isso aí. deixar aqui, ó, vinagre balsâmico, Para quem azeite, quiser, né? sal e o vinagre de maçã, que eu Então, eu gosto, e queria que pronto. vocês dois, apesar de vocês tomaram café faz uma hora, a Kelly, a aluno vai querer, né? O quê? Salada. Experimentar essa salada. É, não, Vai! ela que vai ter que ser Ei! A a cobaia. cobaia. A Lu vai experimentar. Kelly, pega lá um pratinho pra você e experimenta. Mamãe fez bacon com cebola, uma farofinha de bacon e cebola, que Depois você você vai tem uma amar. surpresa pra você, Lu. Farofa de bacon É. com cebola. Pra Por quem enquanto quiser, né? É pra nós todo estamos na parte mundo. vegana do vídeo. Deixa eu achar um lugar. Pera aqui. Aí vocês. Deixa eu achar um negocinho pra Deixa eu pegar pegar a lá. salada. É. E colher, né? Eu quero ver as caras, hein, gente? Não fujam, que Mas eu quero ver as temperem, caras. volta aqui pra eu temperar, tá? Vocês estão temperando? Restaurante Isso aqui é salgadinho, né? Shoyu é salgado. Eu não colocaria isso Ah, aí. esse aí é shoyu, Não, achei que era não coloque isso balsâmico. aí, não. Esse aqui, ó. Esse, Esse aqui. se você botar Esse é shoyu, balsâmico, vinagre é balsâmico. que é a mesma cor, né? se Não, eu você peguei botar errado. shoyu, você vai matar o sabor das coisas. Amanhã Ó, cortei vinagre muito é forte, né? melhor pra saúde, balsâmico ou esse? Tô no meio Pegou algumas. Quem tá sem de uma mão. garfinho? Vai, Lu. Põe na boca aí que eu quero ver essa cara. A mais carnívora de todas vai experimentar a salada Não vegana. como falar. Ela come todo dia, desde criança. Obrigada, mãe. Tá gostoso? Tá gostoso? Ó. Oh, Lu, você está eu tenho mudando. limão, se quiserem limão. Você está mudando. Aí eu gosto de salada, então. Ô, Chico, Oi. vai uma florzinha aí. Não, é vocês agora. Depois eu vou comer. Salgadinha, gostoso. Salgadinho é bom, né? É. Com tempero, tudo Pra mim tá fica. uma delícia. Nossa. Tá bom?
Mas vocês têm que experimentar várias colheradas, porque cada colherada vai pegar um ingrediente diferente, né? É. Olha, gente, isso não dá dor de barriga, não dá problema. Não tenho medo, viu? Quem é carnívoro aí é que não comeu isso daqui ainda, porque... É bom. Sustenta aí? Sustenta. Então, se você botasse uma... Esqueci o nome sempre. Quinoa. É, se botasse uma quinoa aí, cara, fica uma delícia. Dá aqui, pra botar arroz. Mostra aqui. Quinoa, sabe? Quer quinoa, que eu abra? É uma sementinha. Eu acho que ela não é um cereal. Você deixa tudo. É um grão, não é? É um grão, eu não sei o que, que é. Se ele é gramínea, cereal. Esse daí é também não sei direito. Bom, gente, tá aprovado? Aprovadíssimo, Edilson, parabéns. Aprovadíssimo. Edilson, eu posso te ensinar muitas coisas, mas eu acho que se eu ensinar mais coisas, a sua cabeça vai embananar. Posso ficar aqui um pouco, uma semana? A gente pode combinar, conversar isso aí. Vai me aguentar? Você me faz umas trilhas, do jeito que eu quero. É, tem que recompensar, né? Na troca. É, tem que recompensar, é. O trabalho que eu vou ter pra ensinar essas... Vai valer a pena, viu? Vai valer a pena? Vai. Então tá bom. Então, depois a gente pode refogar isso aqui, ó. E colocar na ervilha, junto com o coentro. Eu amo coentro, é a primeira vez que eu tô vendo assim, coentro. Então, sabe o que daria pra fazer? Eu colocar umas folhas de coentro cru aí também. É, eu já tava pensando já. Dá pra fazer, dá pra comer também. Mas é que já tem muito sabor, eu não quis misturar, né? Misturar muitos sabores. Tá ótimo, Chico. É, então, eu não vou filmar a outra parte do tempero lá da ervilha. E aí a gente finaliza com o Edilson fazendo uma música especial com... Sobre comida. Sobre comida. Tem alguma? Tem aquela... O recanto onde eu moro é uma linda passarela. O carijó canta cedo bem pertinho da janela. Eu levanto quando bate o sininho da capela. E lá vou eu pro roçado, tenho Deus de sentinela. Mas lá no meu ranchinho pra mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Valeu, gente. Obrigado, viu? Obrigado por me perguntar, porque me deu a oportunidade de mostrar. Não, eu adorei. Legal, que bom. Vou ter que fazer uma hortinha no fundo de casa. Eu vou te dar umas mudas, aí você leva. E vocês, obrigado por terem a coragem de experimentar. A Luísa, principalmente, que eu sei que você gosta mais de outro tipo de comida, né, Lu? Mas tá se abrindo pra esse tipo, né? Ela come bem. Beleza. Salada. Eu como bem salada. Muito obrigado. Amor, obrigado pela sua participação. E aí, essa comidinha é a sua? Amor, é de quem quiser. Não, mas não é a que você comida fez minha. Pra você comer, né? É, porque não tem carne. Não tem carne. Thank you.